Livre hoje, não senti mais nada, foi tudo de bom. Vê que o som da sua voz é como qualquer outro som. Eu senti entrar nos meus ouvidos pela última vez, depois do que me fez. Ver você e não ter recaída foi mais uma prova que essa nova versão minha é parte de uma vida nova. Novos ares, novo recomeço, vem depois do fim, e foi melhor assim. Com o tempo a gente aprende a si mesmo dar valor. Fé em Deus e amor próprio vão comigo aonde eu for. Sofre muito, a gente sofre, que não tem final sem dor. Mas morrer de amor não morre, se morrer não é amor. Quem passou por bons momentos podia esperar que passar por maus bocados faz parte também. Mas depois de superar, eu chego à conclusão que lhe ver à frente pro meu coração foi a mesma coisa que não ver ninguém. Quem passou por bons momentos podia esperar que passar por maus bocados faz parte também. Mas depois de superar, eu chego à conclusão que lhe ver à frente pro meu coração foi a mesma coisa que não ver ninguém. Foi a mesma coisa que não ver ninguém. Foi a mesma coisa que não ver ninguém. Já teve a oportunidade de visitar a GD Farma? Vem, pois aqui é uma farmácia humanizada e que tudo o que faz é pensando em você.